que o hibridismo cultural surgiu na contemporaneidade. Eu acho que na contemporaneidade a gente descobriu que as culturas sempre foram híbridas, né? Então, essas produções que emergem desses espaços, né, ou desses entre-lugares, aqueles lugares que, enfim, que antes eram considerados marginais, né, ela acaba buscando dentro desse espaço da cultura, entendido como espaço de luta política, no sentido não político-partidário, mas político no sentido de poder, né, emerge reivindicando o seu empoderamento. Nos processos culturais, quando você tem uma cultura junto com a segunda cultura, você forma uma terceira cultura. E essa terceira cultura, né, ela é, enfim, ela traz, é mais do que os elementos da primeira e da segunda. Ela é uma terceira no sentido de ser já uma outra coisa, né? E eu particularmente acho muito significativo esse tipo de mescla, esse tipo de hibridismo, esse tipo de fusão, né? Primeiro, do ponto de vista artístico, eu acho revolucionário até, porque quebra na prática aquelas barreiras que quem estuda a cultura do ponto de vista conceitual, teórico, já vinha se debatendo, né? Que são as barreiras supostamente existentes entre cultura erudita, cultura popular, cultura de massa, alta, média e baixa cultura, né? E então essas barreiras são quebradas na prática artística. E eu acho isso extremamente rico, né? Entender que a musicalidade erudita, ela não é superior ou mais elaborada. Ela é produto de uma construção de história da música eurocentrada, eurocêntrica, ou seja, contada a partir da Europa, né? E que tem aí alguns séculos de existência, legitimada, enfim, né? Por elites intelectuais, por elites artísticas. Mas isso está longe de significar maior sofisticação ou menor sofisticação, né? Então, se a gente olha desse ponto de vista, da forma mesmo, né, quando você tem essa mescla, eu acho que você tem um ato de protesto, né?